Fala galera, beleza? Bem-vindos ao Arcabral! Para quem não nos conhece ainda, eu sou o Alemão. E eu a Thaís. E nós estamos construindo. E no vídeo de hoje vamos finalmente revelar o quanto gastamos na parte bruta da casa. Desde lá da fundação até o final de cada pedacinho da parte bruta. Incluindo também toda a parte bruta da nossa piscina. E apesar do valor dos acabamentos não estarem incluídos nessa conta, a gente vai dar um spoiler aqui do quanto a gente já gastou de piso para vocês ficarem aí por dentro até a gente atualizar a parte do acabamento. Então não percam esse vídeo, assistam até o final e vem com a gente! Chegou nesse vídeo e só quer saber o valor total que gastamos para construir desde a fundação até a finalização da parte bruta da casa, incluindo escada, incluindo a piscina? Gente, sem enrolação nenhuma, gastamos R$276.600. Então, se você só queria saber esse valor, deixa um like aí para ajudar a gente. Se você não conhece o nosso canal, convido você a se inscrever logo aqui embaixo e ativa o sininho, porque toda semana lançamos dois vídeos novos falando sobre obras. Agora, se você quer saber como foram gastos esses 276 mil e também vai ter spoiler, claro, da fase de acabamento, não saia daí porque o vídeo começa agora. Gente, antes de mais nada, vamos falar o que construímos com esses 276 mil. Bom, aqui a gente tem um terreno 10 por 20. Aqui é um sobrado de 225 metros quadrados. Lá no andar de baixo a gente tem a garagem, né? Então a gente tem a garagem. Tem a nossa sala de jantar, o nosso home, uma área gourmet, uma cozinha, uma despensa, uma lavanderia. E toda a nossa banheira, tem um banheiro também. E toda a nossa parte da piscina. Subindo aqui pela nossa escada, nesse andar a gente tem 3 quartos, sendo uma suíte com um closet, um banheiro e um escritório. E o mezanino. E claro, gente, temos a parte da cobertura que também está incluso nesse valor, né? E lá em cima a gente tem um terraço. E hoje a gente não vai ficar desmembrando material por material, porque a gente tem vídeos específicos aqui no canal para falar sobre cada etapa. Hoje a gente vai resumir os gastos de cada etapa e vamos dividir entre material e mão de obra. E claro, também vamos apresentar as porcentagens aqui de gastos da obra, né? Então bora lá, gente! E a primeira parte da obra, assim, consiste em levantar a casa até a primeira laje. E nessa etapa a gente está considerando fundação, alvenaria, vigamento e a nossa primeira laje. E o valor que gastamos para fazer da fundação até a nossa primeira laje foi R$ 71.775. Sendo que R$ 48.775 foram só de materiais e R$ 25.900 de mão de obra. E transformando isso em porcentagem, foi 63% de material e 37% de mão de obra. No nosso planejamento, essa etapa era para custar apenas 60 mil e passamos mais de 10 mil aí do nosso orçamento, justamente por conta da pandemia, que começou a aumentar tudo, né? Na verdade, só a fundação a gente conseguiu pegar com preço antigo. Da fundação em diante, foi tudo aumentando, aumentando e aumentando. A parte superior da casa, afinal aqui estamos construindo um sobrado. Caso você tenha uma casa térrea, esse valor não vai ser incluso, né? Mas caso você esteja estruturando sua casa para um sobrado, acredite, é muito mais em conta criar um novo andar do que começar do zero e chegar ao primeiro andar. E nessa segunda parte temos o quê? A alvenaria aqui de cima, que são o levantamento das paredes, temos o vigamento e uma nova laje. Então, desde a primeira laje até a segunda laje, gastamos um total de R$39.881, sendo que R$24.971 são só de materiais. Já R$14.410 é só de mão de obra.
segunda laje, gastamos R$ 111.156, sendo que R$ 70.846 são de materiais e os outros R$ 40.310 são de mão de obra. E agora, convertendo isso em porcentagem, gastamos 64% para os materiais e 36% para mão de obra. E a nossa programação era ter gastado, desde a fundação até a segunda laje, 90 mil. Mas, gente, acabou que passou dos 111 mil. Foi mais de 20 mil reais que fugiu totalmente assim do nosso controle. E não foi que nos planejamos mal. Na verdade, nosso planejamento estava ótimo. Mas foi bem naquele pico de pandemia que veio para quebrar nossas pernas. Nossos muros, né? Porque aqui no nosso condomínio a gente não pode usar nem o muro do condomínio, que é a nossa casa fica no final, e nem o muro dos vizinhos. E a construção das nossas platibandas, que são muretinhas que a gente fez, aí varia o tamanho, 50 centímetros, enfim, conforme o nosso projeto que a gente construiu lá na nossa cobertura. E para essa fase, gastamos R$ 14.872 de material e R$ 8.715 de mão de obra, totalizando R$ 23.588. E para levantar o nosso sobrado desde a fundação, os muros, mais a platibanda, gastamos R$ 134.744. Sendo que R$ 85.718 foram de materiais e R$ 40.065 de mão de obra. E assim a gente continuou mantendo a porcentagem de 63% de mão de material e 37% de mão de obra. E agora damos início às fases complementares da nossa obra, que já vem ali preparando o terreno também para o acabamento, né? E bora então falar de encanamentos, toda a parte hidrossanitária da nossa casa. Então toda a parte de tubulação de água quente, tubulação de água fria, tubulação para as nossas descargas, né, das nossas válvulas hidras, e também toda a parte de esgoto e pluvial, que são as águas encanadas e direcionam a água da chuva para fora da residência. E de materiais nessa etapa gastamos R$ 13.827. Já de mão de obra gastamos R$ 4.035,94, totalizando a etapa de encanamentos em R$ 17.873. Os contrapisos da nossa casa e lá no térreo fazer a nossa base de concreto. E de material para essa etapa gastamos R$ 16.429. E de mão de obra gastamos R$ 8.471. Totalizando nessa etapa R$ 24.901. Contrapiso é caro, hein? Base de concreto, rapaz. 24 mil. Caro. Mais caro que nossa fundação. Cobertura da casa, que para quem não sabe, é o fechamento da última laje para evitar infiltração, proteger contra o tempo, sol, chuva e mais um monte de benefícios. E pode ser feito através de um telhado, pode ser um telhado verde, uma laje impermeabilizada ou até mesmo, no nosso caso aqui, um terraço. E fizemos até um desafio bem interessante aqui no canal, que era fazer um terraço com o mesmo valor de um telhado. Então tem alguns vídeos bem legais aqui no nosso canal onde falamos tudo sobre a criação do nosso terraço. E conseguimos fazer esse desafio, foi uma missão cumprida. Então o valor que vamos passar aqui agora é o mesmo valor tanto para o nosso terraço quanto se a gente tivesse feito um telhado. E gastamos R$ 15.845, sendo R$ 13.345 de materiais e R$ 2.500 de mão de obra.
Bom, gente, a elétrica não é uma fase muito barata e a gente pegou um aumento absurdo aí no cobre, no fio, tudo ficou muito mais caro. E nessa fase a gente está incluindo todos os nossos fios, cabos, disjuntores, nada de acabamento, tá? Só a parte bruta da elétrica em si. Gastamos R$12.971 só de materiais e R$1.083 de mão de obra, totalizando nessa fase R$14.054. E um ponto bem importante dessa fase, gente, é que o Anderson, no caso, foi o nosso eletricista, o nosso instalador elétrico, porque a gente fez um projeto elétrico, né, com um engenheiro e ele veio executar, ele já tinha uma noção, meu pai também, então eles fizeram toda a execução, então a gente gastou muito pouco com mão de obra. Na verdade, esse valor de mão de obra é do nosso pedreiro para poder chumbar as caixinhas, para poder chumbar os condutores, né, porque se você fazer a cotação com o eletricista para poder fazer a fiação dessa casa inteira, seria aproximadamente R$6.000. Então é bem importante frisar isso. Se eu for contratar um profissional, o valor de mão de obra vai ser bem maior. Senão vocês vão falar assim, meu Deus, que eletricista que cobrou R$1.000 no Arcabral e o povo aqui tá me cobrando R$5.000, R$6.000. Então é por isso a diferença. É, gente, vale lembrar, na verdade, que quem executou mais foi meu sogro, pai da Thaís, foi muito mais que eu. Eu meio que fui o ajudante do eletricista nesse caso. E, de fato, a gente só conseguiu fazer execução porque a gente tinha um projeto elétrico em mãos feito por um engenheiro eletricista. Aí, tipo assim, fica fácil. Você sabe qual que é a cor do fio, para onde que ele vai, como que ele vai. Então, aí fica simples. Mas, tipo assim, fazer da nossa cabeça, eu acredito que não daria certo. Apesar do pai da Thaís ter muita experiência com elétrica, ele não é, de fato, eletricista. Ele tem muito conhecimento, entende muito, tem muita noção, mas começar um projeto assim do zero e executar sem um guia, eu acho que fica realmente muito complicado. E com a casa, com todos esses complementares aí, ok, bora rebocar, gente? E aqui nessa casa tivemos dois tipos de reboco. O reboco tradicional de cimento, aplicado em toda a nossa área externa, e também no andar de baixo aqui da casa. E o segundo reboco, que é esse daqui, gente, ó. Isso aqui é o reboco de gesso, feito diretamente sobre o bloco, não necessitando de chapisco no nosso caso, e também não precisava do embolso, então é reboco direto. E todo o reboco de cimento aqui da nossa casa, gastamos de material R$ 9.960. Já a mão de obra, gente, foi um susto. Gastamos R$ 16.588. A mão de obra para rebocar, gente, ela passa muito o valor dos materiais. É muito complicado rebocar, realmente dá muito trabalho. Taliscar, que é deixar a parede alinhadinha para a parede não ficar torta, baluada, fora dos quadros, assim, dá realmente muito trabalho. E para fazer um trabalho bem feito, custa caro. Então, todo o reboco de cimento aqui da nossa casa nos custou R$ 26.548. Já o nosso reboco de gesso custou de material R$ 3.067. Já a mão de obra dele custou R$ 3.068. Gente, é basicamente 50-50. É uma das vantagens aqui, um dos motivos que fez que a gente optasse pelo reboco de gesso. Tem vídeo aqui também no canal explicando o que é o reboco de gesso, como ele é feito. Então, se vocês têm interesse por esse tipo de reboco, na nossa playlist ali tem tudo explicando bem certinho, tá bom? Então, o total para o reboco de gesso ficou em R$ 7.215. Durante, porque ele é mais barato, e depois, porque a parede já fica pronta para acabamento, que a gente só vai lixar e, ó, passar a tinta, porque tá retinha, foi um trabalho bem feito, não tem ondulação, então a gente não precisa corrigir com a massa corrida. E depois da casa toda rebocada, decidimos encarar o nosso maior medo e desafio. Nossa, maior medo. Que medo. E desafio aqui da obra e fazer a nossa escada. Afinal, o modelo que eu tinha escolhido era um modelo bem difícil de ser executado.
É nossa cascata, é uma cascada. É uma escada em cascata, em formato U, e os primeiros degraus, eles são piramidais, então ela era muito complexa de executar. A gente chegou a cotar para fazer ela com um especialista, né? Realmente de material, mão de obra ia sair muito cara, mas o Anderson resolveu enfrentar esse desafio e executou belamente, inclusive ficou uma bela escada, nosso xodó aqui da obra, e a gente conseguiu fazer a nossa escada aqui na obra. Bom, e de material, podemos dizer que grande parte do material é ferro, muito ferro, gastamos R$ 7.649. E de mão de obra, gastamos apenas R$ 2.660. Totalizando um valor de R$ 10.309 para a execução da nossa escada. Fechar toda a parte bruta da casa, fizemos alguns pequenos arremates, reparos, né? Vai lascando um negocinho aqui, quebrando um negocinho ali, e a gente vai arrematando. Teve lugares que a gente tinha que fazer alguns requadros, então para dar acabamento também, e isso, bem dizer, foi só mão de obra, tá, gente? Custou R$ 823. Fechando toda a parte bruta da nossa casa em R$ 251.235, sendo R$ 162.978 só de materiais. E os outros R$ 88.256 são de mão de obra. E de porcentagem ficamos assim: 64,87% de materiais e 35,12% de mão de obra. Gente, até essa etapa, a nossa estimativa, a nossa esperança, expectativa era gastar R$ 180.000. A gente já tinha passado R$ 71.000 do orçamento. Basicamente, a gente conseguiria fazer de novo, da fundação até a primeira laje. Foi só isso que passou da expectativa, da nossa programação mesmo, e toda essa diferença é 100% por conta da pandemia, porque a gente não teve que fazer uma coisa, quebrar, desfazer, refazer. Aqui a gente não teve esses probleminhas na obra, então foi bem na parte assim de material que, meu, aumentou demais. Tipo assim, teve coisa que triplicou, por exemplo, a ferragem aqui na nossa cidade teve momentos que triplicou, o bloco teve momentos que triplicou, cimento ficou o dobro. Então, tipo assim, a gente estava trabalhando com uma estimativa que foi 100% cancelada por conta da pandemia, né? A gente tinha duas opções: ou a gente seguia em frente pagando caro, ou a gente dava um tempo, esperava baixar para ver se iria baixar. E eu acho que ainda bem que a gente não parou a obra, porque de fato já tem 2 anos aí e nada voltou ao normal, nada baixou. Então eu acho que foi um grande acerto a gente ter seguido firme e ter perdido esses 71 mil aí por conta desses aumentos. E agora vamos falar lá da nossa piscina, quanto custou pra gente fazer toda a parte de estrutura, que inclusive a gente parou, né? Ela tá ainda na estrutura. Nossa piscina é uma piscina de alvenaria. E de material gastamos R$ 17.245 e de mão de obra R$ 8.120. Totalizando assim, para fazer nossa piscina desde a fundação até a parte do último vigamento, da parte bruta, R$ 25.365. E assim, fechamos a nossa conta aqui da parte bruta em R$ 276.600. Sendo R$ 180.223 só de material. Na verdade, a gente gastou só de material, aqui agora pensando, porque a gente tinha planejado gastar em tudo, né? Então foi R$ 180.000 só de material e R$ 96.376 só de mão de obra. E transformando em porcentagem, ficamos com 65% de material e 35% de mão de obra. Gente, se for ver, vocês vão vendo que ao passar das etapas, a porcentagem dos materiais só cresceu, tipo 60%, 63%, 64%, agora 65%. A tendência dos materiais é subir mesmo. E eu acho que, eu nem sei se baixa. E levando essa conta em consideração, até essa finalização com a piscina, a gente esperava gastar 200 mil.
Porém, passamos aí muito do nosso orçamento, né? A gente fez as contas, a gente passou 27,5% do que a gente planejava gastar. Gente, é muita coisa. É muito acabamento que poderia ter sido comprado, muita coisa. Mas enfim, não vamos reclamar não. Nossa. A gente vai ficar o vídeo todo só reclamando. É. Gastou, gastou, faz parte. E agora, bora saber quanto que a gente gastou aqui de piso, essa parte de acabamento que a gente ainda tem que contar pra vocês. E essa parte de acabamento que a gente tá falando, tá incluindo o quê? O nosso piso aqui, todo o nosso piso do andar de cima, os revestimentos dos dois banheiros. E dois vasos. Tudo isso? É. Tudo isso? É. Gente do céu, mas isso é só material? É. Sério? É. Gente. Bom, vou falar pra vocês, eu acabei de ler aqui no roteiro. A gente gastou... Tudo isso. É. Tem certeza? É. E não fez nada. Nossa. Bom, então nos pisos aqui no andar de cima. Tem certeza? Só de material. É. Aqui tem argamassa, né? Ah, é verdade. Você compra o piso, aí você compra a argamassa, né, gente? É verdade. Bom, gastamos 20 mil reais sem mão de obra. Só o seco isso aí. Só de material. Porque ainda a gente tá acabando, né? Então, o material tá comprado, só que como a gente ainda tá finalizando, a mão de obra ainda não tá fechada. Mas... É. E assim, normalmente a gente estima que o acabamento é 40% da obra. Se a gente gastou 270 mil... Nossa. Quanto que é 40% disso? Eu não quero nem fazer essa conta. Deixa aqui nos comentários, gente. Quanto que é 40% de 276 mil? Vamos descobrir juntos. Óbvio. Vocês vão estar descobrindo agora primeiro que eu, agora que eu tô aqui, eu tô pensando quanto seria isso. Nossa, não quero nem pensar. Será? É. É, mas é uma estimativa, lógico que, gente, o acabamento vai muito do que você escolher. Por exemplo, tem vaso sanitário que custa 10 mil reais. E tem um vaso que a gente comprou que custa bem mais barato. Bem mais barato. É, tem piso de 50 reais o metro, de 70, de 100, de 400 e o céu é o limite. Então, o acabamento é muito do que a gente vai escolhendo, né? E colocando. Mas... E nem tá aí as bancadas do banheiro. Nossa, tem um orçamento aí de bancada, gente. Bancada, nicho, essas coisas aí que passou dos 6 mil. Só pra... Mas, bom... Como todo final do vídeo a gente vem falar pra vocês, não desanimem. O valor, às vezes, quando a gente pensa no montante, parece ser muita coisa. Mas se a gente não tivesse começado, talvez a gente não nunca terminaria. Então, aos pouquinhos, tenho certeza que colocando muita mão na massa, trabalhando muito pra conseguir gerar mais renda pra terminar a obra, a gente, com certeza, vai ter um dia o vlog aqui, um vídeo mostrando essa casinha toda pronta pra vocês. É, porque na verdade eu nem sei quando vai ser o próximo vídeo de quanto gastamos até aqui, porque o dinheiro, gente, acabou, não tem mais de onde tirar, a gente tá tipo assim, zerado, sem nada, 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 e logo a gente vai fazer um vídeo também de como vamos conseguir continuar com essa obra sem dinheiro, uma forma que a gente conseguiu achar de economizar, que a gente não queria, mas é obrigado a fazer, porque a gente quer, de fato, conseguir terminar essa casa. A gente começou, então a gente tem que terminar. Não é porque a gente gastou todo o dinheiro, não tem mais de onde tirar agora, que é pra gente ficar triste, se abalar. Não, muito pelo contrário. Agora é hora de falar, eu vou conseguir, eu vou ir pra luta e eu vou vencer. Então a gente, assim... Tá muito otimista em tudo que a gente está projetando, tá sonhando, a gente sonha bastante e a gente olha ali para nossa piscina e fala, um dia vai estar acabada, vai estar revestida, a gente vai estar dentro dela, as crianças vão estar brincando e vai ser um dia maravilhoso. Então a gente tem que pensar dessa forma, agarrar e, gente, ficar reclamando, reclamar que acabou o dinheiro, não vai dar certo, tá sem dinheiro... Não vai fazer o dinheiro aparecer, não vai fazer a casa ser construída. Então aqui, ó, regaça as mangas, bora pra luta, bora fazer a obra também, o que der pra fazer, aprende algumas coisas, dá pra você fazer, dá pra vocês fazendo também na casa de vocês, assim como eu fiz muita coisa aqui. Às vezes um parafuso que você coloca numa tomadinha, uma tomadinha que você aprende a instalar, já é um dinheiro a menos no orçamento. Então, tipo assim, tudo que você puder fazer... Faça, agarre, vai pra luta, que eu tenho certeza
que se a gente está conseguindo, vocês também vão conseguir. E o mais importante, gente, que é o que eu acho que transformou a nossa vida. A gente vem levando a obra com alegria todos os dias. Deu coisa errada na obra? Beleza, vamos rir e vamos consertar. Deu coisa certa na obra? Beleza, vamos rir e vamos comemorar. Tem que ser feliz todos os dias de obra. Porque às vezes as coisas não vão sair como planejado. Às vezes o tempo vira e começa a chover. E não é a gente que controla. O controle não está nas nossas mãos. Mas o nosso sentimento, o nosso comprometimento, isso tem que estar, gente. Bom, gente, vocês viram aí que construir não é barato. A gente soa muito, né, para poder ter esse dinheirinho. E não tem nada pior do que investir e você se deparar com coisas erradas na sua obra, como parede torta ou alguma coisa que foi feita que você não queria, ter que derrubar, ter que fazer de novo. Aqui a gente não teve porque a gente acompanhou muito de perto. Mas, infelizmente, mais de 90% das obras brasileiras passam por isso. E foi pensando justamente nisso que a gente fez o evento, que acabou de sair a última aula agora ontem, você no comando da sua obra. Não vai ficar ao ar por muito tempo. Então, se você está assistindo esse vídeo, vai começar a construir ou até mesmo já está construindo, dá um pulinho aqui no nosso evento, assiste as aulas, tem muita dica boa. Ainda dá tempo de entrar nos nossos grupos de WhatsApp para receber nosso material exclusivo. E hoje a gente abriu o carrinho das compras do nosso curso Subindo a Régua com o Lar Cabral. Lá, além de muito conteúdo ensinando como ferir a obra para economizar cada vez mais e não rasgar o nosso dinheiro, vocês terão um encontro mensal comigo e com o Anderson. E para quem está construindo e precisa daquela ajuda, de uma consultoria, uma pergunta para saber se o que estão fazendo na sua obra está certo ou errado, vocês terão um grupo de WhatsApp diretamente comigo e com o Anderson, onde estaremos ali diariamente respondendo a dúvida de vocês. Então, ó, fazer coisa errada na obra não é mais motivo, a gente está lá para te ensinar, para segurar na sua mão, para que cada vez mais a gente tenha uma obra de qualidade e sem dor de cabeça. Então fica aqui embaixo também o link do nosso curso, para quem quiser subir, de fato, a régua, subir a qualidade do nível da obra. E se você gostou desse vídeo, deixa o seu like, se inscreva no nosso canal que está aqui embaixo. Mas não deixe de ativar o sininho, porque toda semana lançamos dois vídeos novos falando sobre obras. Não se esqueçam também de seguir a gente lá no Instagram, @lar.cabral, porque lá a gente tem atualização diária da obra. Vocês acompanham a gente de pertinho. Gente, um grande beijo. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.